buscar, galera. Material na água. Frio. Vamos ver se vai conseguir tirar alguma coisa aí, pessoal. Pessoal, quem não for inscrito aí no canal, se inscreva, comente, compartilhe. Vamos lá, pessoal. O canal é nosso, vocês sabem disso, né? Então, vamos fazer crescer. Vamos ver se conseguimos tirar algumas tilapinhas, um cará, lambari, qualquer coisa que for dessa lagoa, porque a água tá muito gelada, pessoal. Muito gelada mesmo. Então, vamos lá, pessoal. Vamos tentar tirar alguma coisa pra vocês. Beleza? Fica com nós aí. Acompanhe o canal. Quem não for inscrito, se inscreva. Quem gostou do conteúdo, conteúdo simples, bacana, mas feito com carinho pra você, galera. Pra você que tá assistindo. Você tem a certeza que é feito com bastante carinho pra você, ok? Fica com nós. Aí, pessoal, esse é o primeiro carazinho aí, ó. Espero que o primeiro de muitos, né, pessoal? Soltar ele. Vai embora, bicho velho. Vai crescer. Vai crescer. Saiu uma boa aí no molinete, galera. Saiu uma boa aí, galera. Vamos ver o que que é. Belo uma tilápia aí, pessoal. Um tilapão aí, galera. Aí. Uma bela, bela uma tilápia aí, pessoal. Olha, pessoal, com esse frio todo ainda saiu uma ainda. Então é essa. Frio e vento, pessoal. Muito, muito vento, galera. Muito. Mas tá valendo. Olha só. Tem dado uns dias de muito frio aí, pessoal. Muito frio mesmo. E quase saiu mais uma aqui. E tá bem complicado a gente pescar, pessoal. Bem complicado mesmo. Muito frio. O peixe chega a estar gelado, galera. Gelado, gelado, gelado. Ok? Fique aí com nós, pode ser que saia mais alguma, ok, pessoal? Vamos bater uma meia água aí, pessoal. Vamos ver se der uma indicada com as traíras, hein? Vamos lá, pessoal. Thank you.
né, pessoal? Vento, frio, pescaria foi essa. Uma tilápia, acabei de soltar a tilápia, hein? Soltei ela. Porque só uma, né, pessoal? Então ela vai crescer aí. Vai dar filhote aí pra nós, ok? Até a próxima. Se Deus quiser, de qualquer lugar aí, pessoal. Deus no comando, sempre. Abração, fui.